Esse é o e nós vamos falar agora da proposta que está correndo lá em Nova York de é, taxar ou de cobrar um pedágio de carros que vão para o centro da cidade. Essa ideia não é nova, Londres já faz isso há algum tempo, a desculpa é sempre a mesma. Ah, porque o trânsito fica muito congestionado, então a gente vai diminuir o trânsito e também tem a questão da poluição. Então vamos cobrar uma taxa dos motoristas para guiar no centro da cidade, né? É lógico, como toda política desse tipo, o objetivo é só o dinheiro mesmo, mas é uma ideia que não dá para descartar chegar aqui no Brasil. São Paulo já convive com racionamento de carro lá com com o revezamento de placas lá que não podem ir no centro e coisa e tal, para eles partirem para uma solução desse tipo, pouco custa. Eu vou explicar para vocês por quê. Essa notícia foi sugerida por John27, Jonathan e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like e se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, a história é sempre a mesma, políticos usando o medo ambiental, ah não, porque os carros estão poluindo muito, não sei o que lá, para limitar liberdades e cobrar mais impostos. O tema é sempre esse, né? Enfim, qual que é a ideia aqui que já pegou em Londres há algum tempo e agora vai acontecer lá em Nova York? Parece que já está aprovado, já, tá? É uma questão de, é, de, de botar em prática agora. É o que eles chamam de Central Business District Tolling Program, ou seja, pedágio para usar o centro da cidade, né? que também está sendo chamado de é, preço de, co de congestionamento preço do congestionamento. Em Londres, eles chamam isso também de alguma coisa assim. É, e aqui é, Londres vai para a terceira expansão da chamada zona. De, de taxa de congestionamento, né? Lógico. Começou só com o centrinho de Londres mesmo, né? Deu dinheiro, o pessoal ganhou dinheiro, né? Aí vieram com papo, não, porque sabe como é que é, né? Emissão de carbono, a gente tem que cortar a emissão de carbono, Vão ampliar a área, né? Aí ampliou a área agora vai ampliar pela terceira vez. Entra em operação a área ampliada agora lá, de, lá em Londres em 29 de agosto de 2023, né? Mas enfim, qual que é a história disso daqui? A história é a seguinte. Uh, você tem um carro e eles cobram, eles botam câmeras na, na cidade. Então, se você vai no centro da cidade, você tem que pagar um pedágio antes. É igual a esses sem parar, esses, esses pedágios automáticos que tem, por exemplo, na Ponte Rio Niterói e em outras rodovias pedagiadas aqui no Brasil. Mas tem uma diferença: nesse caso do pedágio do centro da cidade, não tem praça de pedágio porque não daria não tem como você botar uma praça de pedágio no centro de Londres não tem como fazer isso então só tem a cobrança automática eles escolhem um ponto aqui esse aqui é o ponto de passagem e aí todos os carros aqui tem que tem que ter o sem parar da vida ou sei lá qual é o nome do, do aparelho que vai cobrar a taxa deles ali ah mas e se você não tiver se você não tiver eles vão tirar uma foto da placa do seu carro e mandar multa para sua casa que é sei lá 10 vezes o valor da taxa então é melhor você Pagar a taxa para ir no centro de Londres é do que qualquer outra coisa, né? Alguns têm feito até sem tecnologia de wireless, tem feito pela própria placa do carro mesmo. Você é, paga a taxa com a placa do seu carro e o sistema deles fotografa a placa de todos os carros que entram no centro da cidade naquele dia. Se você tiver pago a taxa, beleza, você pagou a taxa, então tá tudo certo. Você não, não recebe mais nada, mas você já pagou. Se você não tiver pago a taxa, eles vão ainda te cobrar a multa por você ter entrado no centro da cidade. Então, a solução é essa, do ponto de vista tecnológico, é molezinha de fazer. E a justificativa, pô, caramba, congestionamento, emissão de gás carbônico e não sei o que lá, essas papagaiadas toda que vocês sabem que os políticos adoram inventar essas lorotas para cobrar mais dinheiro de você para diminuir a sua liberdade. né Então, está dando certo, funcionou em Londres, como vocês podem ver, já vai para o terceiro. Terceiro aumento dessa área, né? Porque eles chamam lá de Ultra Low Emission Zone, que é a zona de baixa emissão. Aí eles têm uma parada lá em Londres também que é: se o seu carro for um carro de ultra baixa emissão de carbono, carro elétrico, por exemplo, a taxa que você paga é menor, ou acho que talvez nem pague taxa, tem alguma coisa assim, né? Para ter o efeito dele. Mas o importante é para eles é arrecadar, no final das contas, eles querem arrecadar, né? Então tá aqui, uh, aqui, uh, Congestion Charging, que é a região lá de Londres. Central Zone, aí ele fala o horário aqui, e é, também é uma área de ultra low emission, ou seja, se o seu carro for elétrico você paga menos. Mas a ideia é sempre essa, né? E também aqui em Nova York estão implementando também. E outras cidades nos Estados Unidos devem fazer isso. Porque o que está que acontecendo? Nova York parece que já fez uma lei desse tipo, mas daí ela precisava de uma autorização do governo federal para poder botar isso em prática. No que o governo federal acertar isso daí. É, Várias outras cidades devem fazer leis similares e coisa e tal, né? Aqui, uh, o que tão, as propostas parece que estão entre 9 dólares a 23 dólares é, para você, é esse pedágio que você vai pagar para ir na zona central de Nova York, né? Em Nova York, a verdade é a seguinte: é, é uma cidade que tem, é, o pessoal usa muito metrô lá, né? Carro, realmente, o pessoal usa pouco, porque é tão congestionada a cidade, o carro anda tão devagar lá que é melhor você pegar um metrô que sai mais rápido do outro lado, né? Mas, de qualquer forma, é complicado isso daqui, né? Mais uma limitação da sua liberdade, mais um dinheiro que o Estado vai arrecadar. E vocês sabem qual é a minha preocupação, né? Porque essas ideias idiotas de político socialista da Europa e dos Estados Unidos, os políticos socialistas aqui do Brasil adoram copiar esses troços, né? Então, não duvido nada São Paulo aí, que já tem essa... São Paulo já tem o um rodízio de carros lá, né? Você só pode ir no centro da cidade com determinados carros. E já foi uma ideia que deu errado, né? Porque o que começou a acontecer lá em São Paulo? O pessoal começou a comprar um segundo carro para ter o carro do dia da sua placa. Então a sua placa você não pode, sei lá, vamos supor, terça-feira. Aí você tem um outro carro mais baratinho que tem uma placa com um final diferente para você ir nesse dia. Então no final das contas, o tal do rodízio lá em São Paulo não resultou em nada, né? Piorou o problema porque mais gente comprou carro para fazer o revezamento lá, para fazer o rodízio. Para ter uma ideia dessa aqui, meu amigo, pouco custa, tá? Não deem essa ideia para os seus políticos aí de São Paulo. Agora, cabe uma posição sobre isso aqui do ponto de vista da ética libertária. É uma solução libertária isso daqui. E olha, surpreendentemente, se você é dono da rua, é seu direito cobrar isso, né? A grande questão que fica aqui é: o Estado é dono da rua para poder fazer isso? A minha visão é que não. A rua pertence a quem usa, delimita e defende aquele espaço. Então, na minha visão, o Estado não é dono das ruas, né? Mas é uma questão que é debatível isso daí. É uma questão que pode ser realmente debatida nesse caso. E aí eventualmente se o estado é dono da rua é direito dele cobrar o que ele achar melhor nesse caso, né? Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão seja membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.